Bom dia, pessoal. Oxi, só pergunta quem tá na cabeça, não. Aqui, ó. Aê, agora sim. Bom dia, pessoal, beleza? Como sempre, mais uma vez, acabamos de chegar aqui na caverna do Lambari, hein? Aí, ó. Irmão Francisco de novo. Estamos Aí de aí, novo. agora vem de moto. Nós vem de motoca. Vem de motoca agora, O viu? lambari é todo nosso, tem ninguém hoje. É, isso mesmo. E não tem ninguém lá ainda, ó. Olha lá. Chegou ninguém ainda, hein? Beleza? Falou, pessoal. Um abraço aí, hein? Vamos lá ver com o que é que vai dar hoje lá. Peraí, essa aqui eu vou mostrar, pô. Eita, o rapaz não trouxe a balança, hein? Olha pra aí. Ô, rapaz! Irmão, e Ah, pegou, hein? caraca! Olha! Aí sim, hein? E aí, irmão? Caramba, acho que dá mais de 1 quilo, hein? Dá mais de 1 quilo. Peraí, irmão, vira pra cá. Aê! Vou tirar uma foto, peraí. Aí, ó. Olha o tamanho do lambari aqui, pessoal. Olha o tamanho desse lambari, ó. Parece uma sardinha. Aí Eita, sim, hein? coisa boa! Oh. Graças a Deus! Dez desse aí dá 1 quilo. Tamanho da bicha. Eita, coisa. Olha! Olha! Olha o tamanho desse! Aí, pessoal! Ó! Olha o tamanho dessa sardinha! É, aí! Aí, pessoal! Vocês pegam um lambari desse tamanho aí, ó! Olha! 1 hora pra passar na tela, ó! 1 hora! Tá vendo aí? É, pai! Isso aqui é dos grandes, hein? Esse é dos grandes! Aí, pessoal, isso aqui é o resultado do irmão Francisco, tá? Olha o tamanho da menina aí, hein? Vai pesar ela aí? Vem cá, vai pesar? E vai falar alguma coisa? Só vou falar e desejar pra você boa pescaria, que eu tô indo embora e a chuva tá chegando e eu vou trabalhar ainda. Tá bom então. Falou, irmão. Mas Deus acompanhe. Tem uns 20 Deus acompanhe até a próxima. Filme aqui dentro. Olha. Aí, irmão. Aí sim. Falou, irmão. Boa pescaria pra vocês aí, ó. Até segunda de novo, hein? Deus quiser. Falou. Ei, aqui, irmão Francisco. Aí sim. Uma satisfação conhecer de novo aqui. É, novo pescador aqui, ó. Beleza. Muito bom, de verdade, viu? Uma satisfação. Sempre acompanho o canal do Alex lá. Sempre vejo, ó, o irmão Francisco, ele tá indo. Um dia eu vou encontrar esse caboclo todo também lá de novo. Estamos aí, ó. Satisfação. Muito obrigado, viu? Obrigado, feliz. Obrigado, hein? Falou. Tchau. Muito obrigado. Márcia, agora a senhora vai ver o resultado aqui, viu? Do seu Luiz, olha! Olha! Ó, aí sim, hein? Peraí. Peraí, só foi isso, seu Luiz? Só isso, só? Tá furado não, né? Tá não, não, tá não. Tá não, tá não. Mas tá bom, ixi, tá ótimo. Olha o tamanho dos bichos. É, olha o tamanho. Aí, ó. Valeu, né, senhor? Oh, valeu. Hoje
Aqui tem peixe pra comer com batata. Recheado com batata. Olha, tá certo. Graças, falou, viu? Obrigado. Um abraço aí. Opa, obrigado. Falou. Você viu, agora vamos ver. Você viu o resultado do Francisco, né? Que foi embora logo cedo. O do Luiz. Agora vamos ver o meu, né? O meu acho que foi pouquinho também. Aí, ó. Aí, ó. Ah, eu acho que eu ganhei, né, senhor? É, ganhou. Hoje você ganhou. Aí, ó. Aí, ó. Ah, beleza. Ah, aí. Eita, a sardinhada. Já aí dá um frito bom. Ó, oh, olha que bonito, rapaz. É, então, da hora, da hora. Ô, oh, benção. Beleza. Olha aí. Ah, tá vendo? Só não pesca quem não vem. Olha. Ó. É. Ei, rapaz, maravilha. O cara chegou, não tem nem uma hora, já tá aqui dentro de 5 horas da manhã, rapaz. Olha lá. Olha que Uxa, beleza. Que bom, rapaz. Beleza. Oh, um abraço aí. Dá um falou. Grito aí, né, coxa? Dá um grito. Beleza, pessoal? Isso aí foi mais um vídeo, tá? E... vim aqui hoje, aqui, ó. Aí, ó. Vendo aí? Mas o seu Luiz lá da Vila Maria tá indo embora também. Um abraço aí para todos vocês aí. Um abraço para vocês e é o seguinte, pessoal. Gostou? Dá aquele joinha, ok? Quem não é inscrito, se inscreve, que esse é o Alex Pescador, oficial. É isso aí. Falou. Um abraço, falou. Pessoal, muito obrigado. Você que já se inscreveu no meu canal. Deus abençoe aí. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Beleza? Falou, um abraço. Fique aí com todos, com Deus. Até o próximo vídeo. Todo mundo aí. Alô?